Essa indústria aqui varrendo o local onde nós vamos acampar hoje, domingão. O pessoal aí é louco para comer a carne e tomar cerveja. Aí, olha aqui como é que tá a aventureira aqui, ó. Quem que trouxe esses blocos aí? Essa é, vai patentear ou não? Claro. Coraçãozinho, uma maminha, uma linguiçinha. Aí, ó. Barraca armada aqui, ó. Espera, nego. Rapaz, olha. Olha. Ah, agora eu ia falar, tirou o celular. Tô boa demais. Descobrimos aí, agora tem que ser. Ai, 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 ai. Já acabou de espetar aí? Tá só a comer. E os outros que não vieram? Pois é. Não, vai estar aparecendo lá. Coraçãozinho aqui na beira do rio. Aventureiro Sem Destino está estacionado ali, ó. Agora aqui, ó, Aventureiro Sem Destino vai passar a câmera para nossa cameraman, é Bia. Olha aqui, ó, vem para nós aqui. Ainda tá meio curto. Cameraman, ação. Foi. Aventureiro sem destino aqui no rio. Olha o carro mais lindo, esse aqui. Olha o toldo da Renegade. Thank you.
E aí, seu Rogério? Carne no fogo, né? Tem uma picanha aí, ó. Ó. Oh. O Roberto não é fraco, não. Aventureiro sem destino aqui na beira da BR-63, acampando na beira do rio. Estrada do Bão. O rio mais limpo do que o rio Diamante, cristalino. O rio Curupi. Passando uma picanha. Passando umas picanhas. Aventureira só no tererê. Aventureira sem destino, agora passando uma pinguela aqui, ó. Vai cair aí, ó. Perigoso. O rio é muito grande. É fundo. É fundo aí, Márcio? Nosso acampamento lá em cima. Nós vamos passar do outro lado aqui, dar uma olhada.